Pronto. Oi. Eu queria pedir para o senhor a gentileza que o senhor está. Porque eu desconfio que deve ter alguma coisa da minha. Não tem, tem a minha carteira que eu pus aqui. Por favor, abre ela. Vou abrir aqui, que o senhor vê a carteira, eu não pus a carteira. Não, eu quero aqui, ver aqui dentro. Toda aqui a minha carteira. Tem duas situações. Eu quero revistar a bolsa inteira. Por quê? Está aqui uma bolsa. Não. Tem outros lugares. Tem um dia dessa, dia o senhor vê. Não, eu quero ver onde está. Ó, tirado, tirado. Aqui. Aqui. Isso. Aqui. Isso aqui é meu. Não. Aqui. Isso aqui não é isso. Como não? Eu comprei já no outro supermercado e trouxe pra cá. Você comprou? Comprei. Aonde você comprou? Ali no outro. Não tenho aqui, tá em casa. Vamos. O que você prefere fazer? Não. Deixa essa merda aí. Não. Não. Tá? O senhor tá errado. Eu tô tratando o senhor com educação. Eu também. Tá certo? Se eu der voz de prisão pro senhor aqui, vai ficar feio. Muito o senhor tem idade pra ser meu. Mas eu não quero isso. Então acabou. Mas por gentileza, o senhor nunca mais faça isso. Tá bom, o senhor desculpe. Tá? Porque eu comprei não o bacalhau. Não, não, você comprou o bacalhau, eu tenho certeza que você fez a conta. Só que o senhor colocou isso aqui dentro da sacola. Se eu vou pedir a gentileza do senhor, sim. Por favor, o senhor não fazer mais isso. Isso é feio. Não vou. Entendeu? Tá bom, é desculpe. Realmente eu acho que foi um. Mais fácil assim, né? Mais fácil. Só deixar o carrinho que a gente leva. Tá, tenha um bom dia, boa Páscoa. Obrigado. E por gentileza, não faça mais isso. Obrigado. Olha, tudo de bom.